Muito bem. Identificando o som no início da palavra. Agora, eu vou ler essa quadrinha para vocês, engraçada. Para a gente se lembrar sempre do sonzinho do S, o sonzinho do S. Vamos lá. O sapo saiu da sala. O sapo levou os sacos. Um saco estourou no sapo. Que susto levou o sapo? Muito bem. Vocês vão identificar as palavrinhas que tem o sonzinho do S, o sonzinho do S, tá bom? Copiou a quadrinha e identificou essas palavrinhas com esse som, certo? Aqui nós temos associando som e letra. Vamos lá. Sapo. A palavra sapo começa com o sonzinho S. A letra S representa o som S. Agora, o que vocês vão fazer? Vão escrever palavras com o sonzinho do S, certo? Vão pesquisar aí com o papai, com a mamãe, com o seu orientador e vão escrever várias palavrinhas que tenham esse sonzinho, tá bom? O sonzinho da letra S, ok?